Olá, gente, eu vou ensinar para vocês fazer sabão de liquidificador com vinagre. Olha, gente, vocês vão coar o óleo. Coar o óleo. Feito isso, uma colher de sal. Ó. 200 ml de detergente. 100 de vinagre. Vinagre. Cem ml de vinagre. Por último, a soda, 200 ml, ó. Já passou, né? Vocês vão colocar tudo, ó, e vão bater.
já tá pronto para ir para forno. Já fiz a minha forma aqui. Vou pôr um pouco aqui. E o resto eu vou pôr aqui. Então é isso aí, gente. Se vocês gostou, clique em gostei e se inscreva no meu canal. Tenham uma ótima tarde. Até mais.